Do que se trata uma gestação de alto risco? Gestação de alto risco, segundo a definição adotada pelo Ministério da Saúde, é aquela na qual a vida ou a saúde da mãe, do feto ou do recém-nascido tem maiores chances de serem atingidas que as da média da população de maneira geral. Uma gestação de alto risco é aquela na qual é identificado algum fator que possa interferir de maneira negativa no desfecho da gravidez, do parto ou do puerpério, tanto para a gestante quanto para o feto. Embora não se tenha uma maneira engessada de classificar uma gestação como sendo uma gestação normal ou uma gestação de alto risco, existem fatores que devem chamar a atenção. Fatores de risco que devem ser observados no decorrer do pré-natal com o intuito de evitar que ocorram problemas para a mãe ou para a criança antes ou até mesmo no período pós-parto. A ausência do próprio pré-natal é um fator que por si só incrementa o risco tanto para a gestante quanto para o recém-nascido. Existem vários tipos de fatores geradores de risco gestacional. Estes são divididos em dois grandes grupos: marcadores anteriores à gestação e fatores de risco referente à condição ou complicações que podem surgir no decorrer da gestação, transformando essa gestação, que antes era uma gestação normal, em uma gestação de alto risco. Dentro desse primeiro grupo, os marcadores anteriores à gestação, temos características individuais e condições sociodemográficas desfavoráveis, como os extremos de idade, mulheres muito novas, devido a uma imaturidade do sistema ginecológico, que dá, assim, ao processo gestacional uma propensão a complicações, que pode haver desde o abortamento até mesmo perdas precoces, ou extremo para mais também. Mulheres com idades acima de 35 anos também são consideradas tendo uma gravidez de alto risco, visto que estão propensas a ter mais intercorrências durante a gestação. Dentro desse primeiro grupo, também temos história reprodutiva anterior, condições clínicas pré-existentes, que são hipertensão, diabetes, hemopatias, neoplasias, doenças autoimunes, ginecopatias e entre outras. Dentro do grupo dos marcadores de alto risco que podem ocorrer durante a gestação, também existem três grandes grupos. Primeiro, a exposição indevida ou acidental a fatores teratogênicos. Dois, doença obstétrica na gravidez atual, que consta como um desvio quanto ao crescimento uterino, ao número de fetos e ao volume de líquido amniótico, já que naturalmente o corpo da mulher está preparado para receber apenas um feto e para gestar esse feto. Um trabalho de parto prematuro e uma gravidez prolongada, ganho ou uma perda anormal de peso, pré-eclâmpsia, eclâmpsia, diabetes gestacional, amniorrex prematura, hemorragias da gestação, insuficiência istmo-cervical e o óbito fetal. E esse terceiro grupo, como intercorrências clínicas, como doenças infectocontagiosas que são vividas durante a gestação em questão, como doença do trato respiratório, rubéola, toxoplasmose, ou até mesmo doenças clínicas que são diagnosticadas pela primeira vez durante essa gestação, como cardiopatias e endocrinopatias.